Eu sou o Edson Vieira, Edson Roberto Vieira, conhecido como Edson Vieira, sou treinador de futebol, ex-atleta de futebol. Atualmente sou treinador do São Bento, Esporte Clube São Bento Sorocaba. Eu queria aqui agradecer muito, porque realmente foi muito importante e assim, foi muito proveitoso, né, esse tempo que a gente teve aqui no SCA Brasil. Primeiramente, nós somos muito bem recebidos aqui. Nós tivemos assim, toda a estrutura que o SCA Brasil proporciona a nosso favor. Nós tivemos um apoio do pessoal do SCA Brasil e podemos aqui trabalhar assim, mas com muita tranquilidade, sem problema algum. Então, para mim, foi muito proveitoso e é uma coisa que eu gostaria de fazer sempre, né? A gente sempre está precisando tirar alguma semana, às vezes duas semanas, para trabalhar, às vezes num lugar retirado, onde todo mundo pode comer junto, né? Pode ter um bom descanso, pode estar compartilhando o que a gente precisa nos jogos, conversando em particular com os atletas. Então, para mim, aqui foi muito bom esse tempo que a gente ficou. Só tenho que agradecer o pessoal da SCA Brasil, foi ótimo. De verdade, foi uma surpresa. A gente ficou sabendo uma semana antes, né? Mas a gente não tinha muita noção de como seria aqui. E já chegamos sendo bem recebidos, uma estrutura fenomenal, tanto de o campo bom, academia, fisioterapia, esses espaços com a piscina, acredito que foi muito importante para a nossa preparação para o Campeonato Paulista. E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Juninho, Júnior Manella, eu sou youtuber, tenho um canal chamado Voz Canal, o segundo maior canal de futebol aí no Brasil, também tenho o meu canal pessoal Júnior Manella, tá? E tô passando um tempo aí, tô sendo agora atleta profissional, né, de futebol, jogador do Sport Clube São Bento. E mano, estrutura aí sensacional, né, cara, completo. Campo bom, alojamento bom, comida boa, piscina, churrasqueira, academia top, então não tinha como ser em algum lugar melhor do que esse. Fico muito feliz da gente poder passar esse tempo bom aqui. E, mano, sobre a minha série, eu gravei tudo isso. Então, se você sonha em ser um jogador de futebol, se você é um jogador de futebol, cara, você vai poder observar como foi feita a preparação aqui e como é a vida de um atleta profissional de futebol. Não é só isso que você vê aí, igual Neymar jogando Champions, igual eu falo, igual Cristiano Ronaldo jogando, Messi, jogadores da Série A do Brasileiro. Não, por trás daquilo tem todo um trabalho duro e muito, mas muito difícil. Foi espetacular, cara. Eu particularmente não conhecia essa estrutura do SCA e oferece tudo aquilo que nós precisamos, né? Para essa fase final de preparação para o Paulistão aí, nós precisamos desse ambiente mais agregador. Tenho certeza que foi uma semana muito valiosa para a gente, pudemos trabalhar, né, num campo de ótima condição, estrutura muito boa, né, os funcionários muito atenciosos, né, alimentação muito boa. Foi muito importante essa semana, né, que antecede a semana do jogo. Tivemos a oportunidade de fazer tudo aquilo que a gente tinha planejado. Pudemos usar toda a estrutura, né, do SCA Brasil. E esperamos, né, ter a oportunidade de vir aqui mais vezes. Gostaria de agradecer ao SCA Brasil pela nossa estadia aqui, excelente estrutura. Eu não conhecia, fiquei surpresa, uma surpresa agradável, né, pela estrutura, alimentação boa, né, os quartos excelentes. Parabéns pela estrutura. Eu acho que poucos lugares, a gente estava fazendo pré-temporada em alguns lugares, estou aqui há 6 anos no São Bento e para mim foi o melhor lugar que ficamos. Tá de parabéns. Para mim foi muito bom, né, o espaço aqui tem uma estrutura excelente. A gente veio aqui com um atleta que está vindo de lesão, né? Então, de certa forma, pude aproveitar tudo que oferece a estrutura aqui para conseguir até adiantar um pouco o tratamento dele, né? Como a gente aproveita esses 5 dias, a gente fazia praticamente 3 períodos todo dia aí, né? Ralamos bastante para deixar bom para a estreia aí. E só tenho a agradecer, né? Que a estrutura é boa, todo mundo acolheu a gente bem aqui. Esperamos poder voltar aqui e fazer mais pré-temporadas aqui, que aqui é a nota 10. E aí as noites aqui foram muito tranquilas, né? Os quartos muito bons, colchão excelente. Tenho certeza que ninguém teve dificuldade com relação a isso, ninguém reclamou de dor nas costas, que às vezes atleta, né, tem uma dificuldade com um colchão ou com outro. Né? Foi tudo tranquilo, nenhum relato. E nós fomos muito bem recebidos aqui, mais uma vez agradecer, né, por tudo. E tenho certeza que todas as equipes que tiveram a oportunidade de vir aqui conhecer e passar uma temporada aqui vão gostar bastante.
Seguinte, agora o recado vai pro Edmilson. Edmilson, cara, primeiro eu quero te agradecer aqui, tá, por ter aberto essa porta aí pro São Bento. Mas agora eu quero fazer um desafio pra você. Cara, se você é um fã, te acompanhei jogando, só esse museu aqui, não tem nem palavras, mas eu quero desafiar você no meu canal pra ver se você vence ou não. Lembrando que tem que ter um prêmiozinho e um castigo. Fechou? Pode ser aqui na sua casa. Eu vou estar agora aqui na região. Só me chamar que eu venho. Fechou? Tamo junto, Edmilson.